The never-ending stress and clamor and noise. So when you finally sit behind the wheel, you reach the inevitable conclusion. Peace begins here and now. With each mile, the intensity grows. Each turn, a new tone in this epic road symphony. Making your car roar in driving ecstasy. Feeling pumping through your veins. It's the power of absolute freedom. Perfect sound and make it unforgettable. Silence is overrated. É isso aí, galera, com vocês aí, David Tavares. E hoje, pessoal, mais uma gameplay de Assetto Corsa. Desta vez aí, fugindo um pouco das nossas séries de corrida aí do campeonato. A gente vai dar uma volta aí mais sem compromisso, uma single race com essa BMW M4 modelo Akrapovic. Pode ver os escapamentos dela ali, são quatro saídas. Os escapamentos feitos aí pela Akrapovic. Muita gente aí sabe que ela é muito famosa aí na parte de escapamentos aí, exaustores para moto aí, né? Esse carro particularmente é um carro que eu gosto bastante, mas não foi acaso que eu escolhi. Esses dias a gente tava voltando de uma viagem e eu tava junto com meu pai aí, e passou uma dessa na pista aí. Devia estar um pouco mais aí de seus 200, 220 por hora, tava bem rápido e um som maravilhoso. E aí ainda comentei com meu pai e falei pra ele, perguntei se ele conhecia, ele falou que não. Eu falei pra ele, vou fazer um vídeo pro senhor conhecer então, como é que é. Então assiste aí, seu João, deixa o like, curte aí, comenta aí pra gente. Beleza? A gente vai dar uma volta numa pista também que meu pai conhece um pouco aí. Já veio aqui em casa, já andou com um Ford Mustang, que é a pista de Nordschleife. Bem difícil, né? Pois é. O seu João andou nela aí. Sofreu um pouco, mas deu pra dar umas voltas. Beleza? Esse é o carro aí apresentando pra vocês. Ele é um carro 6 cilindros, carro V6 aí. Biturbo, tá? De 445 cavalos. Vamos entrar lá para vocês dar uma olhada dentro. Câmbio no shift pad de 7 marchas, salvo engano. Câmbio de 7 marchas, não tem manual, ele é só semi-automático no pedal shift ou no próprio câmbio aqui. Dupla embreagem, bloco de alumínio e tração traseira. Beleza? Essa é a máquina, pode dar uma olhada. Bem bacana, bem lindão, né? Muito lindo esse carro. Então, eu já tive o prazer de dirigir algumas BMWs, então posso falar que é um carro excepcional mesmo. Carros importados aí, alemães, japoneses aí, né? Não tem o que falar. Até alguns americanos, mas vamos lá dar uma volta. Vamos pra pista. Chega de falação e vamos dar umas voltas aí.
Beleza? Já deixa o seu like aí para fortalecer a gente, comenta e compartilha aí para dar uma força. Vamos que vamos. É isso aí, rapaziada. Voltamos aí. Fizemos a pole. Uma voltinha rápida aqui. Vamos ver o que a gente consegue arrumar. Ó, já quer sair. Já quer sair de lado já. Estamos aí no circuito de Nordschleife. Circuito que meu pai, isso aí, meu pai andou aqui com o Mustangão, ó. Tamo aqui com a BMW, é quase igual, pai. Só muda que o câmbio é no volante, a borboleta, não é no pedal shift. Quase igual, ó. Ainda não tô muito acostumado com a pista ainda. Difícil essa pista, muito difícil. Oh, segura. Chamada de Diabo Verde a pista, pra você ter uma noção. Olha lá. Tem nego na cola. Vamos escutar o som de fora? Olha o somzão da Krapovic aí, ó. Vamos voltar. Chega até sair fora aqui. Segura. Extremamente difícil. O que um filho não faz com um pai? Deixa eu segurar aqui. Tem uma na cola aqui querendo me passar. Eu não vou deixar não. Vambora, vambora. 200 ela dá fácil, né? Deu pra ver aí, ó. Segura. 230. Controla. Nossa. Deu uma escapada aqui, mas tá bom. Não tem como não andar nessa pista sem escapar, né? A pista do Diabo Verde. É, na verdade era chamada mesmo, Diabo Verde essa pista aí. Muita gente vai fazer track day lá e se arrebenta aí, ó, que nem a gente fez aí. Mas é mais pra mostrar o carro pra vocês aí. Vambora. Aí, Xandão, se estiver assistindo esse vídeo aí, ó, uma dica pra última etapa, hein, valendo o dobro de ponto, hein. Eu até troco o serviço pra correr, hein. Aqui quando ela quer escapar à frente, você dá uma cutucada que ela aponta bem na curva. Essa curvinha é chata, hein? Segura. Se brincar, fica, hein? Tem outra ali, ó. Como essa pista é muito grande, guys, 20 km, ó, a rabiada. Então, demorada a volta nela, né? Vou dar uma volta só pra mostrar pra vocês. Se quiserem aí, ó, deixa na descrição o carro que vocês quiserem ver a pista. Ou pra quem tiver o jogo, só põe lá. BMW M4, a Krapovic, Nordschleife, circuito normal. O de 20 km, não o de 25, que é o Endurance. E bora. Lembrando que eu tô com o controle de tração desligado. O ABS também. E o de estabilidade também. Então, por isso que ela tá aqui. Tá aqui, tá. A gente conseguir chegar sem bater nenhuma vez já é uma grande coisa, já. Olha o som dela. Curte aí, rapaziada. Tá bom, né? Chega. Chega que senão eu não consigo levar.
Olha a partinha do miolo ali, ó. Um Szinho de nego roda que dá até gosto. Como ela aponta, ó. Você tem que ter cuidado, ó. Chegamos na parte do carrossel. Cai por dentro aqui, ó. Ó. Sem escapar, hein, mano. Segura, ó. E o videozinho do começo, o que vocês acharam? Gostaram ou não? Vou me concentrar aqui, que aqui tá osso, hein. O cara tá na cola aqui. O controle dela, do motor, não deixa reduzir, ó, quando tá o giro muito alto. Justamente pra, acho que, não estragar o carro, né? Isso é do carro mesmo. O legal desse game é que limita bastante os jogos mesmo. Se o carro é no manual, você não tem como mudar, tem que dirigir manual. Se é no pedal shift, mesma coisa, entendeu? E ele procura simular muito bem os carros aí, as pistas. Segura, olha lá. Espalhadinha, mas vambora. Já conseguimos tomar um fôlego aqui, né? Do adversário. Aí, segura. Ó, pra você ver, hein? Tamo na primeira volta ainda, hein? Olha o tamanho da pista, moleque. 7 minutos. Nem sinal da pista acabar ainda. Tem outro carrossel pra passar. Mais um carrossel, ó. Quase escapou. Esse carrossel é melhor um pouquinho. Estamos quase lá, hein. Segura. Aí, ó. Curte aí, então. Olha o ronco. Essa retona aí, ó. Ó, quanto será que já tá? O ronco é muito lindo, hein? Ó, já estamos em sexta. Vou reduzir aqui porque eu troquei antes, não tava vendo o giro. Olha lá, nossa, vem nem querendo passar. Segura, e agora? Segura, segura, segura. Passar não, reduzi muito antes, tá vendo? O cara chegou. Ela não é dos mais potentes não, mas é muito boa. Você viu que ela chega perto dos 300 ali, né? 280 alguma coisa. Segura, rapaz, segura. É isso aí, estamos chegando ao final, rapaziada. Opa. Se curtiram esse vídeo, deixa o seu like. Meu muito obrigado por ter assistido. Comenta aí, compartilha. Se tiverem outro carro que vocês quiserem ver, só deixar na descrição aí, beleza? Um abraço e fui. Valeu. Fiquem todos com Deus, hein?